1970, o Diretório Central dos Estudantes, o DCE, tem um papel importante na vida e no cotidiano dos acadêmicos. Nesse ano, as duas chapas que concorrem às eleições, Vozes em Movimento e Caminhando Contra o Vento, disputam os votos dos acadêmicos. As eleições aconteceram no dia 9 de maio. E os estudantes foram às urnas para escolher a próxima gestão do DCE da UFSM. Agora que está bem em voga a questão das formaturas e as questões de sempre, né? A acessibilidade, a questão das passagens de ônibus, também a questão dos movimentos dentro da universidade e especialmente da representatividade dos estudantes também. Eu espero que cumprem, no mínimo, algumas das coisas que está escrito na proposta deles. Eu acho fundamental a questão do campus de Silveira Martins, que eles não têm RU, isso é um absurdo não ter RU. E isso é a proposta das duas chapas com relação a isso. E com relação mesmo à atuação do papel estudante a nível nacional, que nem foi a atuação da ocupação da reitoria, uma luta por 10% do PIB na educação, essa que está sendo uma mobilização nacional, também tendo partir dos estudantes e também do DCE. A expectativa era de grande comparecimento às urnas, e isso acabou se confirmando. No total, foram 3.744 votos, sendo 87 entre brancos e nulos, nos quatro campi da universidade: Santa Maria, Silveira Martins, Frederico Westphalen e Palmeira das Missões. A apuração foi madrugada dentro. E quem levou a melhor nessa disputa foi a Chapa 1, Vozes em Movimento, com 55% dos votos válidos. A missão dos novos gestores agora é representar os estudantes em prol de uma universidade que defenda cada vez mais os interesses do corpo estudantil.